E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim, sejam bem-vindos ao canal Hipotec Mid. Eu estou devendo esse vídeo aqui para vocês, é muito importante. Uma forma mais fácil de você estar criando um pendrive bootável para você instalar seu Windows. Nós vamos estar usando um software chamado Ventoy. Não sei se vocês já ouviram falar do Ventoy. Vamos estar, pessoal, extraindo ele com o botão esquerdo do mouse. Depois com o direito, depois com o esquerdo, né? Vamos estar extraindo aqui. Você vai usar um programa que eu estou usando aqui, que é o WinRAR. Não é obrigado você usar, mas o WinRAR é mais fácil de usar, como vocês estão vendo. E tem vários tutoriais aí no YouTube, caso você tenha alguma dúvida. Aqui temos o Ventoy, pessoal. Você dá um duplo clique no botão direito do mouse e é muito fácil. Você vai procurar aqui, pessoal, o executável dele, para você estar usando ele, tá certo? Então o executável dele é esse daqui, salvo engano. Vou dar um duplo clique. E aí você observa que é muito fácil, muito simples, né? Aqui é Ventoy 2 Disk, né? Que é aqui onde você vai estar executando ele. Para atualizar aqui, ó, você atualiza esse clique aqui. Mas aqui no caso já identificou meu pendrive, como vocês estão vendo, 32 GB aqui ele identificou, tá? Feito isso, é só você instalar aqui, mas antes, verifica aí com esse comando aqui, ó, Windows mais R, a bandeira do Windows, aquela tecla que tem a bandeira do Windows, mais a letra R, você segura os dois botões junto e escreva Info 32. Para que isso? Para saber qual é o modo de BIOS da nossa placa mãe. A minha placa mãe é Foxconn das antigas já. Tá o FI. No caso, se tiver o FI, você tem que colocar lá GPT. Se tiver MBR, aliás, se tiver aqui no lugar do FI Legacy, a palavra Legacy, você tem que colocar MBR. Se tiver o FI, você tem que colocar a palavra GPT. Aonde é que vocês irão colocar? Aonde vocês irão fazer isso, né? Antes, pessoal, tem aqui Language para você traduzir para o português, para ficar mais didático aqui para nós outros. A gente vai colocar aqui em português Brasil para ficar mais didático. Feito isso, a gente vai aqui em opção. E aqui a opção estilo de partição, você coloca, no meu caso, eu vou colocar GPT. Se você for Legacy, sua placa-mãe, não precisa nem mudar que já está em MBR. Mas é bom verificar para ter certeza. E aqui, pessoal, tem outras configurações aqui, opções. Você pode estar depois fazendo uma analisada, né? Tem outras configurações aqui de partições que você consegue também mudar de SFAT para NTFS, para FAT32, entendeu, pessoal? Quanto a isso, eu acredito que não precisa você estar aqui mexendo. Basta você fazer o que eu fiz agora e clicar em instalar, tá? E dá OK. É muito fácil, viu, pessoal? Vamos dar OK. Alguma coisa que deu errado que eu estou observando. Ou já está pronto. Por favor, insira, tá, yes, tá bom. E você vai ter que escrever a palavra yes, tá bom? Feito isso, dá OK e instala. Tá bom. Tem que colocar yes com a letra maiúscula ainda, né? Pelo que eu entendi aqui. E dá OK. E aí você clica em sim. Tem que até esse detalhe importante. Sim. Dispositivos serão formatados. Continuar. Sim, aí ele vai formatar o pendrive, vai apagar tudo que tá dentro do pendrive, beleza? Que maravilha, pessoal, já tá pronto aqui, é só dar OK. E agora, pessoal, fecha aqui, vai em este computador, já apareceu aqui uma outra coisa aqui,
aparecer aqui um executável aqui, uma coisa aqui. Não é executável, né? Apareceu um arquivo aqui. É, foi gerado um arquivo. Aí você vai em este computador. Em este computador você vai observar uma coisa. Aqui no meu tem duas partições, né? Disco C e disco reserva aqui. E aqui o pendrive 32 GB que está identificando com 29. O Windows está identificando com 29 GB. Certo? Você vai dar um duplo clique e vai aparecer essa pasta vazia. Pode ser que apareça duas coisas aqui. E aí, no caso, se aparecer duas coisas, você vai procurar um espaço maior, né? O que tiver com arquivo, você não mexe, entendeu? Então, aqui no caso, pessoal, eu vou agora fazer o seguinte. Eu vou abrir ele, deixar ele desse jeito, como vocês estão vendo. Deixa ele aqui de lado. Agora, vamos acessar, procurar a ISO, tá? A ISO é essa daqui, ó. Só você arrastar a ISO para aqui. Beleza? E aí, quando concluir aqui, vai estar pronto o seu pendrive boot para você usar aí, para você fazer a sua instalação, beleza? É bem simples. Maravilha, pessoal. Como vocês estão vendo, já foi transferido o arquivo ISO para dentro do pendrive. Observa que ele já está aqui dentro do pendrive, tá? O arquivo ISO. O que vocês irão fazer agora? Vocês vão reiniciar a máquina, vão apertar a tecla de boot da sua máquina aí. Procura fazer uma pesquisa. Geralmente é F12, F10, cada placa-mãe tem um método, né? Geralmente positivo é F2. Então a gente vai agora reiniciar e vou teclar F7. Feito isso, pessoal, vocês irão procurar o pendrive, que é esse daqui, ó. Vendo com o produto. É o FI. Vocês irão clicar Enter, teclar na tecla Enter. Olha só, pessoal. Já foi identificado aqui. Você vê como é fácil, né? O sistema operacional é esse daqui. 19.045.50.11. Só tecla Enter para iniciar a instalação. Feito isso, vai aparecer essa tela aqui, eu esqueci dela. Você continua teclando Enter. Pronto, pessoal, aqui você faz a instalação normal, beleza? Aqui você faz a instalação normal. E aí eu vou deixar vocês aí, pessoal, começar a fazer a instalação aqui, faz a instalação normal aí. Beleza?